Área, espaço, é que é, nos dias de hoje, é que é o grande luxo. Se é que alguém pode se permitir algum luxo. Foi-se o tempo em que cada um morava em sua casa. Porque, na verdade, luxo, luxo mesmo, seria uma série de casas aqui nessa avenida. Seriam casas. Todo mundo morando na sua própria casa, com seu próprio quintal, de frente para o mar. Que, nesse caso, o edifício socializa um pouco a gente também. Exato. O edifício permite que mais famílias morem naquela mesma área geográfica, na mesma situação. Porque luxo, luxo, luxo mesmo seria as casas, seriam as casas. A evolução da vida faz com o crescimento de uma cidade, faz com que mais pessoas queiram morar naquela área. E que, para não morar cada uma no cubículo de um por um, suba verticalmente. Então, é um fato. Caso, a grande vantagem da gente, acho que é a situação geográfica, realmente, que era a grande busca, era ter o quarto de frente com a vista, e o resto, na verdade, foi uma grande consequência, que graças a Deus deu certo e que a gente pode usufruir de bastante espaço e morar muito bem. Antes, ter uma grande área, simplesmente por conforto, vazia, do que ter um apartamento pequenininho, apinhado de antiguidade, de cristaleira, não sei o que. Eu provavelmente ficaria sufocado num espaço assim. Antes ter uma área maior que você simplesmente... área livre. Não é para encher de imóvel, não é para encher de troço, não é para encher de quinquilharia. Só tem espaço para você poder andar daqui para ali e não tropeçar em três coisas daqui para ali. Isso é um luxo hoje em dia. Esse espaço maior, ele tem uma escala, né? Ele não é, não entenda como o palácio, né? É o espaço maior do conforto, não é o exagero. É o que permite, de fato, o conforto a uma pessoa. E não necessariamente porque é grande ou porque é pequeno. Não. O que é grande? O grande, para mim, é diferente do grande para outras pessoas. Então, essa relação de espaço é que talvez na cobertura se expresse de uma maneira melhor. Porque a gente tem a sensação de que essa é a casa do fim da vida. Né? Assim, é uma sensação... Bom, talvez isso explique. É uma sensação que não há mais por que se mudar. É. Que não há mais naquele aspecto da vida, que é o da morada, assim... Tá bom, parou. É muito bom você abrir uma janela, abrir uma cortina e ter esse mar à frente, né? É. Você poder tomar banho com o mar à frente... É a sensação de estar vivo. É. Até a sensação de que nada disso aqui realmente importa. É você ser lembrado do que do próprio imóvel que você mora não importa. E olhando para o mar, olhando para o céu, você lembra que porcaria isso aqui, não vale nada. Então, é vida. E isso para mim é vida. Lembrar que, bom, estou vivo e que talvez nem isso aqui onde a gente mora vale alguma coisa. Condomínio bem reservado, que pra você ter uma ideia, que são com o meu apartamento são 14 andares. Dos 14, 7 andares tem segurança própria. Então, assim, são pessoas que têm uma preocupação muito grande com sequestro, com as coisas, que eu não tenho, porque digamos que eu sou um cara que estou aqui meio que demitido mesmo, porque eu não tinha condições de estar aqui. Na realidade, os caras que estão aqui, tem gente aqui realmente de um poder econômico bem acima do meu. Então, na realidade, é coisa assim, as pessoas ficaram meio preocupadas, né? Pô, esse garoto aí e tal, esse que separou agora, esse cara vai fazer festa toda semana aqui.
Festa essa aqui, eu tenho uma estrutura, eu já botei 200 pessoas aqui dentro, confortáveis. Fica cheio e tal, mas assim, tem toda uma estrutura montada pra receber. Bota o DJ na piscina, bota o DJ aqui na sala, faz dois ambientes de festa. Festa grande mesmo aqui. Rapaz, essa festa foi... É, mas é velho, o cara é solteiro, eu sou, tô nem namorando, então, pô, tô no ali. Aproveitar, né? É, aproveitar, fazer uma, um movimento. Quando eu me separei há 5 anos atrás, aí eu queria tentar criar um apartamento que tivesse uma cara de casa. Que só acho que você consegue ser uma cobertura. Porque eu queria piscina, jardim, essas coisas. Na realidade, terminou criando uma coisa que eu não tava nem procurando. Que é essa questão do status e tal, você mora na cobertura e tal. Isso nunca foi uma coisa que me preocupou, na realidade. Eu, na realidade, eu queria... morar num lugar onde eu pudesse ter um jardim, uma piscina, que eu pudesse ter cachorro, que eu pudesse, né, ter uma área de convívio, chamar meus amigos para tomar um drink, alguma coisa assim, que você ficasse recebendo como você recebia numa casa. Acho que todo mundo saiu de casa, na realidade, pela questão da segurança e da comunidade. Você fecha a porta do seu apartamento, você vai embora. Mas eu gosto muito de ficar só. Muito. É uma coisa que não me incomoda em absolutamente nada. Porque eu acho que a questão de você ficar só é muito relativa, né? Porque tem pessoas que não sabem conviver com elas próprias, entendeu? E eu me dá muito prazer. Eu pego um livro, vou ler, ou vou mexer em alguma coisa na minha casa, ou vou ver um filme. Então você... na realidade, eu não me sinto só. Não é uma sensação que passa... mesmo eu estando só fisicamente. Muitas vezes você está na sua casa... Você quer saber, na realidade, teve vezes que eu tive mais só dentro da minha casa quando eu era casado com minha mulher e meus filhos do que quando eu tô aqui, entendeu? Porque eu tava com a cabeça já pensando em outra coisa. Então a solidão, ela na realidade não depende de você estar acompanhado de alguém. O Rio de Janeiro é um privilégio e eu sou mais privilegiada ainda porque realmente... eu sempre morei olhando por cima. Olhando por cima, quer dizer, eu vejo as coisas assim meio como se eu tivesse até... sei lá, pertinho do céu mesmo. Eu fico brincando que a gente leva um lance de escada aqui em casa para chegar, porque a gente consegue ver as coisas bonitas do Rio de Janeiro, que apesar de você ter muita coisa, assim, muita... A própria Dona Marta aqui do lado, eu tava contando até pra Gabriela, que ela mudou de cor. A Dona Marta hoje em dia é uma coisa assim que parece assim uma caixinha de brinquedo, porque ela é toda colorida, ela é toda pintadinha, sabe? E você vê toda uma evolução, assim, do Rio de Janeiro e mudando. A vista mudou, né, Jorge? Nesses anos, esses prédios não existiam. Na época do Jorge, eu já peguei o prédio aqui. Mas você sente a paisagem dando uma mudança muito grande, sabe? Você não tinha antigamente as balas tracejantes? Ah, sim, é lindo. A gente tem fogos quase que diariamente, do Dona Marta ali pro cemitério, sabe? É lindo, é super bonito. Balas tracejantes, é um negócio... é meio trágico, mas muito bonito. Eu não sei que tipo de relacionamento tem as duas gangues, entendeu? Mas eles trocam tiros e as balas são coloridas. Elas mostram o caminho delas. Como se fosse um foguete. Eu estava uma vez no computador com a minha filha, às 6 horas da tarde, um domingo. Eu falei, Fernanda, escuta só. Ela, o quê, mamãe? Eu falei, escuta só. Bom, um tiroteio com socorro, socorro. Eu falei, tem alguém sendo assaltado, está acontecendo alguma coisa. Ali embaixo, no Maitá, uma pizzaria. Não, teve até assassinato, mataram e tudo, mas... quer dizer, a gente não está perto dessa violência, por incrível que pareça, mas... está falando de 1 quilômetro. Mas é incrível, escutava como se estivesse sendo aqui na esquina, sabe? Então, mas isso não é uma coisa visual, é literalmente auditiva. Mas o fato de você estar em cima, você tem essa capacidade de escutar e participar de coisas que quem acho que está mais embaixo não consegue ter isso, entendeu? Essa coisa do som, sabe? É muito interessante, porque nem é só o visual, né? O som também é uma coisa... que eu acho que a gente vivencia muito você estando em cima. Mas se você quer uma definição sobre cobertura, eu vou te dar uma coisa que eu acho. Você sabe qual é a definição que você aprendeu no colégio de ilha? Ela está errada. Ilha é um pedaço de terra cercado de água por todos os lados. É o que eles te dizem. Eu digo que tem menos um, que é por cima. A cobertura é a mesma coisa. Você tem uma outra dimensão. É o por cima. Thank you.
Eu não troco uma cobertura por um apartamento normal, mas realmente prefiro muito mais a cobertura. Muito mais. Outra coisa também que eu adoro é porque a área de serviço, não é que eu tenha nada contra o pessoal que trabalha comigo, que são pessoas até que fazem 25 anos, uma tem 25 anos, a outra tem 15 anos, o motorista tem mais 15. Realmente são pessoas assim, mas a gente já não ouve, a gente fica com mais privacidade para ficar sozinhos. Se você estiver numa sala, certo? Num apartamento normal, se a pessoa entrar na porta, pela porta principal, você tem que se levantar para poder receber. Já numa cobertura você não tem isso. As pessoas entram, podem sentar na sua casa e você descer depois de algum tempo, se você estiver fazendo alguma coisa. Se você não tiver, você tem que parar. Quer dizer, se fosse num apartamento tipo normal, parar para poder receber as pessoas. Então eu acho que você tem muito mais privacidade no seu dia a dia. Mesmo que o apartamento estivesse enorme, você realmente sempre ouve, vamos dizer assim, batida de panela, que isso me deixa realmente agoniada. Exatamente, você veja mesmo, aqui mesmo a gente ouve, de vez em quando, certo? Aquelas batidinhas, aquela conversa, quer dizer, a conversa não é tanto, mas realmente é a panela, vamos dizer assim, a panela propriamente. Exatamente, então isso perde a privacidade também de saber. Enfim, são algumas coisas que não deixam de você, do seu dia a dia, lhe incomodar um pouco. E tendo dois andares, você é muito menos incomodada. Eu tenho um barco onde a gente é um veleiro, certo? Onde tem 4 quartos. Então a gente fica lá, exatamente, ao ar livre, assim, à noite também, né? O barco não tem, quer dizer, teto, mas fica muito ao ar livre, na água, né? Vem da natureza. Quer dizer, a natureza entrando em você. Exatamente, é isso aqui que eu acho que de cobertura tem um pouco isso. E logo a nossa aqui também não tem barulho de carro. Não é numa avenida. Isso é muito legal. Eu tive muita sorte que quando eu cheguei no Brasil, o padrinho do meu filho era o Cícero Lenrota, o pai da Olive. E na casa deles tinha toda a música brasileira presente. Eu conheci o Tom, o Chico Buarco, o Edu Lobo, enfim, tudo que você... A Nara, a Elis, Regina, toda a música brasileira eu conheci nessa época. Então eu tive essa sorte muito grande. O Vinícius, que depois virou um grande amigo.
Eu descobri esse país através de um filme que chamava Orfeu Negro. Eu fui na estreia em Paris e eu fiquei completamente alucinada para vir aqui tudo, quando eu vi o filme. Bom, a França já foi mais que explorada, não tem mais nada a ver, então a gente tem que ir em outro lugar, não é? Primeiro que a França é desse tamaninho, então ficar na França, em 2 minutos você conhece tudo. Então você tem que conhecer outros horizontes, novos horizontes. Né? Viajo no Brasil inteiro a carta de artesanato, que eu trago para aqui e revendo. É isso que eu tô fazendo. Eu adoro artesanato. Eu vou me enfiar em aldeia de indígena, eu vou no fundo de Jequitinhonha, eu vou em qualquer lugar atrás do artesanato. E descubro coisas fantásticas do Brasil e dos brasileiros. São muito mais interessantes, o brasileiro do interior, muito mais interessantes das grandes cidades, evidentemente. Né? Você sabe que eu acho que muita coisa da pobreza são também a falta de educação. Pessoa não aprende a plantar. Eu morei no interior. Quando eu cheguei no Brasil, meu ex-marido me casei com um brasileiro que era fazendeiro. E no interior do Brasil, aqui entre a Teresópolis e Friburgo, é um negócio que tudo cresce. Não é? A gente abria uma picada, chovia um dia, no dia seguinte você não via nem atrás da picada, tanto crescer. Esse pessoal não plantava nada para comer. Comprava numa venda que vendia os tubos, arroz, feijão, tomate, enfim, todas essas coisas. Não plantava, gente. Você vê no interior da França, qualquer pessoa que tem um pedaço de terra desse tamanho, tem uma hortinha, tem uma coisinha. Aqui não. Aqui não. Aí eu quis ensinar as pessoas, a pessoa que trabalha na fazenda, e depois vocês não vão comprar na venda, é ridículo. Planta você, você tem terra boa, tudo cresce. Aí eu trouxe semente. E eu trouxe galinha para fazer um galinheiro, para, enfim, uma criação de galinha, para ter o que comer e não comprar nada na venda. Matar a galinha, não plantar, comer o feijão que tinha trazido para plantar, não plantar nada, plantava flor. Bom, flor é muito bonito, mas ninguém come com flor. Então, eu acho que essa é uma questão de criação, não é questão tanto de pobreza. Vamos por aqui. Uma casada de escrava, de Minas. Também gosto muito. Tem minhas coisas de índio, misturado com masca africana, que não tem nada a ver. Esse aqui é indígena daqui. O cocá também. Vocês viram minha cobrona? Minha jiboia? Não dá pra ver, acho. Ela tá caída, tem que levantar ela. Aqui você tem coqueiro que dá coco. Não sou muito grande, sou piquititito, mas enfim, eu tenho coco. Aqui é limoeiro. Maracujá. Pitanga. Banana, que já deu muito, que dá também banana, que dá muito banana aqui. Meu canavial. Eu não gosto mais do réveillon aqui, porque para mim o réveillon não é o fogo d'artifício. O réveillon era o réveillon d'antigamente, quando tinha as macumbas na praia, e com todas as barquinhas de oferenda para ir manjar, com tudo. Aqui tinha toda a colônia de pescadores que seguia os barquinhos, que era o réveillon. Eu quero ver macumba, não quero ver o bonde de gente andando e um fogo d'artifício, que tá, é bonito, mas em Paris também tem fogo d'artifício no dia 31, maravilhoso. Em Sydney tem um fogo d'artifício muito melhor que aqui, inclusive em Disney World também você tem fogo d'artifício bonito. Agora, a única coisa nossa, que só nós que a gente tem aqui, esses imbecis acabar com isso.
boate, uma casa noturna. São clientes de altíssimo nível. Aqui vem políticos, vem empresários, vem artistas. Uma grande parte são homens casados e nós fazemos questão sempre de manter a privacidade de todos eles. Aqui você captando essa imagem minha. Eu sou um empresário, eu sou um homem de 51 anos de idade. Eu sou um homem que eu tenho um grande defeito. Eu sou apaixonado pelo meu trabalho, que eu faço. Eu sou hoje 5 empresas. A empresa número 1 é o Bahamas Club, que é esta casa noturna que se localiza em São Paulo, no Brasil, no bairro de Moema, na rua do Chanel 571. Tá? É a maior casa noturna da América Latina. Alô? Um minutinho só, por favor. Quem fala? Coloquei esse tema litoral, que eu trabalho já há muitos anos. Eu trabalhei muito essa coisa da resíduo, da água do mar, sabe? Do movimento, das cores no tempo, da noite até o entardecer e pela manhã. Então, essa mudança do clima, na cor, no reflexo do mar, tudo isso é o que a gente tem de mais bonito, né? Para mostrar. O que a gente tem de bom é que a gente abre os olhos e vê. Eu acho maravilhoso, porque você tem a possibilidade de você estar vivenciando no outro plano, sabe? É uma sensação, você, de domínio. Parece que eu estou dominando, assim, o espaço, sabe? E isso é muito interessante, essa relação, realmente. Eu acho que em todo lugar, né? Quando você vai para um plano, assim, bem mais elevado, é gostoso, porque você sente que está dominando todo o ambiente, o espaço. Eu nunca tinha trabalhado assim como voluntária dentro de um hospital, né, com a área do câncer. E nós criamos um grupo de pessoas da sociedade, tem pessoas advogadas, psicólogas, jornalistas, amigas. Você não pode ficar feliz ou ter uma vida, vamos dizer assim, perfeita. Você não vai ter uma vida perfeita, mas eu digo que você está totalmente realizado se você não está dando a mão ao próximo também. Acho que o egoísmo é o mal do mundo. A gente está vivendo um momento de muito egoísmo, de pessoas, de grupos, de instituições, né, de estadistas. Então vai lá, vai por aí, você vai crescendo e todo mundo está só pensando em si, né? O voluntarismo é uma forma de acabar. Ah, com certeza. O mundo tem duas facções, o bem e o mal, a vida. Então você está do lado do mal, está do lado do bem. Não tem que definir a sua vida. Do lado do bem, você tem que se dividir. A gente tem que se dividir. Pode ficar no eu, né? Qualquer apartamento, o maior incômodo sempre vem de cima, nunca vem de baixo, assim. Se tiver que ouvir passada, arrastada de imóvel, festa, música alta, o incômodo sempre vem de cima para baixo, é muito mais intenso dessa forma. A cobertura alivia você nesse sentido, você nunca vai ter o vizinho de cima.
Não, a preocupação que eu tenho agora são as laterais, né? Tipo, estão construindo um prédio aqui do lado, velho. Se eles for maior que esse, eu acho que vai ser, porque a construtora tem fome de fazer prédio muito alto. Então, não sei. Eu tenho que esperar pra ver mesmo, pra qual é que vai ser minha reação. Se eu vou perder mais, se eu vou perder um pouco da privacidade ou não, né? Lá no jardim eu fiz um isolamento lateral que não sei, uma história de madeira, uma colada na outra, e fechei a lateral. Então, aonde poderia me ver na lateral, porque atrás aí não tem ninguém, atrás você não tem ninguém que possa me ver. Então eu isolei completamente, eu fico completamente isolado aqui. Eu sempre que posso, eu vou ao planetário fazer uma identificação do céu. E eu gostava muito do programa de ter morangos, uma champanhezinha e o céu, as estrelas. Existe no pé do Cruzeiro do Sul uma caixinha de joias. São estrelas coloridas, que muito pouca gente conhece. Então tem estrela verde, vermelha, evidentemente. Mas a gente está fazendo um erro grande. Você tem que responder as respostas, as perguntas do Gabriel olhando para a lente. Não. E não para ele. Não, para ele. Tá ótimo. É. Fica mais descontraído. É. Desculpa, então. Eu acredito que a mamãe realmente teve um sonho muito grande de estar aqui, né, minha mãe? Bom, eu tinha pedido ao meu marido que eu queria morar numa cobertura, porque eu queria ter o que tem hoje, sol e chuva dentro de casa. Mas eu não imaginei que ficasse assim em frente ao mar, que tivesse esse privilégio que eu sinto e acho. E realmente tenho certeza que é um privilégio de morar numa cobertura, de ter a natureza fazendo parte da nossa vida. É uma cena viva de cinema, né? Cena viva de cinema mesmo, constante. Por exemplo, o pôr do sol daqui, imagino que embaixo, no quarto andar, no quinto, também tem. Mas daqui é soberbo. Mas acho que é uma questão de sonho de todos, né, mamãe? Por isso que eu disse que é um privilégio, né? Eu acho que você botou em prática, você fez a hora. O que muitos ficam em plano, dizem que tem, né, suas consequências. E você fez a hora e conseguiu o magnetismo, que a mamãe costuma dizer. Aliás, eu tenho a consciência do que aproveita na natureza, que é isso que se faz. A natureza está disposta a todos, né? É verdade, é verdade. A questão é a sensibilidade de cada um ter para aproveitá-la. Nossa família que nos permitiu isso, na verdade, tá muito correta. Meu pai fala que tem certas coisas, eu chego para papai e digo, não precisa, papai, isso. Não, meu filho, tem certas coisas que
Talvez nem eu tenha feito na sua idade. E hoje eu tô sabendo que, assim, pra mim não adianta mais. É diferente, você aproveita a vida de forma diferente ao longo dos anos. E tem certas coisas que você não aproveitar mais jovem, você não vai aproveitar daquela forma mais velha. Mais pra cá também, mais frases pra cá. Esse é o quarto de um adolescente maduro. Se acordar, ele obriga. Não acorda assim, não. Ele sempre dorme normalmente até com a janela aberta, escancarada mesmo, entendeu? Ele adora essa janela abertona, mas é que tá um frio do bode, aí não dá pra dormir assim. Barato, né? Porque de repente resume um monte de coisinhas assim que ele pensa, né? O mundinho dele um pouquinho mais amplo, porque ele consegue ter essa vista toda. Eu sempre gostei muito de filmar. Meu filho sempre me viu filmando e narrando as coisas que eu vejo, que eu faço. Né? Que eu consigo sentir através de uma lente como essa, assim, que me dá tanto detalhe. Olha que lindo. Realmente uma coisa inacreditável esse lugar. É muito, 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 muito especial. Só olhando a vista, olhando as coisas, realmente é poder olhar assim lá para longe, uma coisa assim muito especial, né? Poder ver as montanhas lá do fim do Rio de Janeiro. Incrível isso, o olhar poder se perder nesse horizonte, tão perto, tão longe, tão mutante, tão às vezes. Eu não sei se vocês vão conseguir ver o Dona Marta aqui. E você ter uma comunidade que adentra o morro, que desmata a montanha, que não preserva, que faz uma coisa fechada nessa comunidade, que cria regras próprias e que tão perto, tão longe, fazem um bang-bang. A gente assiste essa guerra, sem participar dessa guerra, muitas vezes sentindo a consequência de estar tão perto dessa guerra. Mas o Rio de Janeiro realmente é lindo. Aí esse aqui é o Filipão, que também mora aqui na cobertura, que pode dar boas dicas pra você, porque ele vai ver o olhar do adolescente pra... E aí, tudo bom? Beleza. É tranquilo, né? Tipo, sei lá, é muito engraçado, assim, quando eu morar aqui em cobertura, eu sempre gostei muito de morar onde eu moro, mas é sempre muito por hábito. Mas, tipo, sei lá, é maneiro, tem grandes vantagens, assim. É muito bom, tipo, você pegar, tá, tipo, no meio do mato, no meio da natureza. Na realidade, o que é difícil é você definir essas qualidades, porque são na qualidade de vida. Como é que você define isso? A gente tá tão acostumado também, né? Porque... Eu não sei, porque eu também nunca morei em outro lugar. Assim. Quando ela falou, eu falei, pô,
Tem que pensar é mesmo, né? Eu moro numa cobertura. Não tem essa conotação pra gente, né? Não tem esse... É, tem algum agora... status isso aparecendo na vida de vocês, assim, algumas pessoas. Como é que as pessoas têm inveja disso? Ah, assim? Tem. É. Não, é engraçado, porque assim, você colocar 501 no seu endereço e colocar cobertura... É impressionante zero, cobertura a diferença. Gente, é uma coisa... Você para e pensa, não, vou botar 501 ou cobertura. É, depende da conotação quando que você quer. Se você realmente, pô, não quer chamar atenção, low profile e tal, você bota um 501 e tal. Maioria 99% dos cadastros eu coloco. A não ser aquele que você, pô, tá numa loja meio assim e tal, tá num cadastro de um mailing de convidado de festa, ou então você tá com um promotor e tal, você bota lá a cobertura. Escreve e inteiro, né? Cobertura, é, né? Nem cobre. É. E não coloque 01, porque aí significa que só tem uma. Na paquera tu bota a cobertura. É, lógico, né? Você fala, mas eu moro numa cobertura ali numa etapa. Então, em outras palavras, quando você quer ter cobertura, você usa cobertura. Sem cobertura, sem. Você sabe que uma vez a gente teve 15 ladrões entrando aqui em casa, né? É, 15 pessoas... O prédio todo foi assaltado. Assaltando aqui em casa. Não há segurança nenhuma de morar em lugar nenhum. Não, hoje aqui a gente tem muitas vantagens, né? Acho que primeiro cobertura tem a vantagem que normalmente é a última... O pessoal subir. Dá tempo de chegar alguém e você saber alguma coisa, pega pra você mandar mais alto. Eu já tive a oportunidade de ir pra Paris, Nova York, sabe, Orlando, e lá tem ladrão, tem acontecimento, nego tenta te roubar. Eu acho que tem uma grande diferença. Eu acho que o governo abraça um pouco como se fosse uma coisa social. Essa violência, ele cria uma desculpa dessa violência pelo social, você entendeu? Ele meio que dá uma de mãezinha, sabe, de tomar conta, não sei o que lá, no social. Mas, infelizmente, não é só o social, eu acho que é o deixar, é o desleixo de governância, você entendeu? Porque não é porque você, o cara é pobre que ele tem que ser bandido. Essa história de pessoas de poder aquisitivo baixo achar que os responsáveis pela incompetência, pelo país ser isso, é por causa dos ricos. Ih, essa história é mais velha que Mao Tse-tung, que Marx, que Lenin. Estados Unidos, você tem um poder aquisitivo bom. Não, eu me orgulho muito do que eu faço. Eu gero 170 empregos. Se cada pessoa que tivesse um poder aquisitivo bom pagasse de 300 a 500 mil reais, que nem eu pago de imposto por mês, e gerasse 170 empregos, e tivesse a realização profissional que eu tenho, eu acho que o mundo seria maravilhoso. Eu frequento, sim, os melhores hotéis, os melhores relógios, as melhores roupas, as mulheres bonitas, as grandes emoções, a grande literatura, as boas comidas, as boas roupas, os bons carros. E a minha habitação é uma habitação diferenciada das outras. É um pouco mais no alto, é mais confortável.
eu pude me dar ao luxo de comprar uma cobertura que estava pronta, quebrei essa cobertura todinha por dentro, vocês vão ver agora, e estou refazendo todinha no meu gosto. A própria sociedade, quando você chega embaixo e eles dizem para o zelador, eu vou na cobertura, as pessoas já te veem de uma forma diferente. É assim. No avião você tem a primeira classe executiva, depois você tem a senzala lá no fundo. Na sociedade você tem mulheres com bolsa e Vuitton e tem mulheres com saquinho plástico na mão. Na sociedade você tem pessoas que andam de Fiat, carro velho, e você vê pessoas que andam de Mercedes e Jaguar. Como eu me sinto? Eu me sinto muito bem. Eu vim ao mundo para as coisas boas da vida, para os prazeres bons da vida. Eu me sinto muito mal quando eu vejo um pobre que não tem Jaguar e que não tem Mercedes. Desculpe a minha ironia, mas eu acho que todos os pobres deveriam de ter no mínimo um prato de comida na mesa. Eu estou lendo hoje um livro fascinante, O Dia que Nietzsche Chorou. É um livro fascinante. É um livro de Nietzsche, um dos maiores filósofos do mundo, um alemão, discutindo com o pai da psicanálise, que é o que antecedeu a Freud. O que é poder para você? Poder. Poder é um prazer muito bom. Mas o grande problema do poder não é ter o poder. É o problema de consciência que o poder te dá de como usar o poder. Como é que você usa o poder? Como eu uso o poder? Eu me questiono muito se estou sendo justo, se estou sendo honesto, em primeiro lugar com a minha consciência, em segundo lugar com a pessoa que está na minha frente, e aí eu me sinto que eu tenho poder. Às vezes, estalar o meu dedo, eu mando um empregado embora. Eu acho que eu tenho uma predisposição de liderança genética. E aí as pessoas que me cercam me levantam como líder e exigem de mim um comportamento de líder. Aí eu e a minha consciência devo me perguntar, estou sendo um líder adequado para o microgrupo, que seria a mulher, a esposa e os filhos? Depois vem o pai, a mãe, a avó e os irmãos? Depois vem os funcionários, os empregados? Depois vem o bairro que você mora? E depois vem a cidade que você mora, e depois vem o estado que você mora, e vem a tua pátria, e vem o globo terrestre, e hoje nós temos repercussões a nível universal, inclusive. O mundo é feito por nós, por mim, por você que está me vendo, pelo repórter, pela minha secretária. Nós somos responsáveis por esse mundo. Você pode ser o liderado ou o que lidera, mas você é responsável por esse mundo. E você é responsável por, inclusive, deixar o que lidera ser incompetente na liderança. Aí vai uma discussão filosófica grande, né? Thank you.
Esse aqui é o prédio mais alto que tem. Pelo menos desse quarteirão aqui. Então, assim, pô, tomar banho de piscina, tranquilidade, porque ninguém consegue te ver, porque não tem ninguém mais alto. Até pra tocar, então não tem perturbação, não. A cobertura, eu acho que não é uma coisa, vida de playboy, nada. Pô, velho, meus pais ralaram pra caramba, trabalharam pra caramba, isso aqui não foi herança de ninguém. Eles trabalharam. Isso aqui, eu tô aqui hoje, mérito meus pais trabalhando muito, muito mesmo pra eu ter essa condição de vida boa que eu tenho hoje. E eu vejo a cobertura como um exemplo, a coisa material que, pô, é uma história de vida, né? Eu tô aqui hoje em dia porque muita gente trabalhou pra eu estar aqui hoje em dia. Eu quero trabalhar muito pra ter a minha um dia, tá entendendo? Assim, porque isso aqui é dos meus pais. Beleza, sou filho, tudinho, mas eu quero ter uma com o meu suor, tá entendendo? Não essa coisa, os caçador de herança. Foda, não existe, não. Tô terminando o curso de Direito agora, porque, independente da música, eu acho que você ter uma formação acadêmica é um negócio muito importante. Eu acho que o cara tem muita música, você vai conversar com ele, eu toco e pronto, só. Pô, velho, você tem uma formação acadêmica, você sabe conversar, sabe discutir, sabe? É uma pessoa, se torna uma pessoa politizada, e principalmente no curso que eu faço, que é Direito, mexe muito com isso, né? Estagiei escritório de Direito. Então, é uma coisa. Direito é o meu hobby. Eu fico mais aqui na piscina, né, velho? Porque a praia vive muito cheia, velho. E, assim, o pessoal hoje em dia na praia é toda hora. Quer isso, quer aquilo, parará, parará. Uma guerra, né? Você vai chegar lá pra arrumar uma cadeira pra sentar, já é uma batalha. Pra tomar banho tá ruim, infelizmente. É triste falar isso, mas não é bom hoje em dia tomar um banho de mar. Porque, pô, tá sujo, velho. Tá sujo. Nosso barão. Tomara que corte isso, né? Pra dizer que eu tô fazendo uma propaganda negativa da cidade. Mas eu fico aqui, eu gosto da privacidade. Porque eu faço o que eu quero, trago quem eu quero, ninguém me perturba. E até ver o pessoal indo pra praia mesmo, velho. Eu fico entretido, velho. Fico olhando assim, aí vejo aquela família com 10 pessoas chegando, carregando cadeira, mesa. Mas assim. Pô, velho, eu fico. De vez em quando dá aquele peso assim, foi. Porra, velho, porque onde eu vivo, onde eu moro, não é a realidade do Brasil.
Eu acho interessante a questão do documentário, você fazer uma coisa positiva. As pessoas só fazem documentário de coisas negativas. Então, isso é um documentário de uma coisa positiva. Pô, as pessoas só querem fazer uma coisa, um documentário, ou vão falar sobre a miséria, ou sobre a matança de Carandiru. Muito legal. Uma coisa muito positiva. Mas não é o que você está acostumado a ver. Não está acostumado a ver isso. Bacana a sua iniciativa. O prazer que se tem de ter, de viver, de desfrutar uma cobertura é narrável, mas é inigualável. É realmente, né? Eu acho que é mesmo. Se compara a uma casa de praia, né? Que você tem o mar dentro d'água, uma palafita, mas a cobertura ainda está melhor porque está sobre, né? Sobre todos. Eu acho que é um fator inspirador e de formalidade que ajuda perante a abordagem, inclusive, do mundo, né? Porque a segurança do ser tá no que ele inspira e no que ele vive em sua intimidade. E realmente você te dá força, te dá benevolência e positividade de sair de manhã, olhar isso aqui. Eu moro aqui há 30 anos e não há dúvida, não há mínimo enjoo, nem mínimo ostracismo de achar que a gente não dá valor. Pelo contrário, é bênção divina diária. É verdade, se renova a cada dia, né? Paisagem, né? E o bem-estar também que ela nos causa, né? A resposta aqui, o que você havia dito, Gabriel, que é uma coisa muito bacana, é a humildade. A gente ter a intrínseca certeza de que somos todos um grãozinho de areia e que somos todos, de uma forma, muito beneficiados pela natureza. Então basta ter sensibilidade de ter a maior riqueza, a maior abundância estar em volta de nós. Então, realmente, humildade quebra qualquer preconceito, qualquer recalque. Pode assistir de alguém ter um pouquinho mais, um pouquinho menos que o outro, porque perante a Deus, existe um Deus nesse mundo, hein? Olha, é verdade. É talvez uma das vantagens de ser dita de estar na cobertura. Mais perto de Deus? É porque nós podemos falar com Deus aqui mais facilmente. Quem não acredita em Deus é porque não olha o céu, lógico, a terra, lógico, o mar. Lógico. E acha que não deve existir. Lógico. Bom. Começou assim. Olha, vocês viram agora como ela está deitadinha? Olha. Vocês estavam vendo que coisa mais linda, não é possível. Vem ver, minha filha. Olha lá o peixinho dormindo. Né? Aquilo ali é um coral vivo que chama anêmona. Olha lá, ele adora. Eu tenho o Bush e tenho o Papo Zelto, que é o meu. Como é que é o Raycon aqui, hein, Arlindo? Raccoon? É. Rocky Raccoon. Eu não sei como é que ele chama aí. Como se fosse. Mas o que você faz de ser vivo, né? Você que tem um dom de dar vida aos bichinhos. E né? Temos peixes em casa. Como é que você dá vida a esse bichinho aí? Não, eu não dou vida. Ele é um serzinho vivo, veja, que é uma coisa muito querida, né, meu bem? E esse cachorro que tá aqui assistindo? Esse cachorro é uma história interessantíssima. Imagina que nós tínhamos esse cachorro que é. Trouxemos dos Estados Unidos, quando o Bush entrou, o Bush pai, entrou à presidência, então nós batizamos nosso cachorrinho, veio, e agora que ele não está mais entre nós, nós temos aqui a estátua dele, que eu mandei fazer lá nos Estados Unidos, e eles acharam que eu tivesse empalhado o cachorro de tão perfeito que é. Mas é uma lembrança e uma homenagem que eu faço a ele. É isso aí, meu próprio presente de aniversário que existe, que pode ser feito para mim, é agora, no dia seguinte, é Marte. Até isso a natureza me dá de presente, né? Como é que é? São 60 mil anos que Marte. Depois vai aparecer. Depois, há 220 mil anos que não acontece, e é tudo por coincidência, capaz de nem, nunca mais acontecer. E vão ter duas luas do mesmo tamanho no céu. E eu espero que tenha visibilidade para todos ver. Mas caso isso não aconteça, nós vamos garantir nossa vista também, sem dúvida, né?
estiver nublado, a gente irá por cima das nuvens. Então vou arrumar um desses Xingus, talvez um desses aviões aí, monomotor ou bimotor, para alugar. A gente pega um aparelho desse aí, fura as nuvens e vê lá de cima. Marte, vamos deixar de ver Marte, tem que ver Marte. Tem que ver Marte. As nuvens embaixo, a gente vê aquela cama de nuvens bem forradinha e você entra aquilo e você perfura e vê tudo ali, aquela amplidão visivelmente, a grande visibilidade, é tudo muito claro, né? Todo aquele aparato, aquele cenário de Deus que faz, não parece um aonde Deus descansa? Aquilo ali parece um caminho de nuvem. Aqui a minha casa é muito vulnerável, eu me sinto absolutamente imagina de jeito. Isso porque a Dona Leda traz tecnologia de Israel para fazer cercas e sensores de movimento e alarme. Eu tenho a casa monitorada. A casa inteira tem sensores de movimento. A casa inteira eu tenho medo. São mais de 50 câmeras na casa inteira. Mas pelo amor de Deus, alarme são 50. Todo o perímetro. São 50, mas tem alarme nas portas, porque eu tenho muito medo. Imagina. Tenho medo. Isso aqui é mineira por natureza. Então ela tranca. Por nascença. Tranca todas as portas e isso aqui é um cofre. Quer dizer que a gente tá tudo filmado aqui. Isso é um cofre. Vocês estão filmados aqui, sem dúvida. Vocês estão filmados aqui. A gente está vivo até hoje, né? Talvez tenha. Não, é mais que é Santo Forte. Aí é um guia de luz que vale realmente a pena mencionar e reverenciá-lo, porque que existe um Santo Forte aqui nessa casa, em toda essa família, existe um guia muito grande de luz. Quer dar um intervalo? Quer fazer uma coisa? É o seguinte, parou? Falou. Eu acho o seguinte, que nós temos que pensar em perguntas ou assunto, está muito... Não estou vendo assim uma... O que a senhora gostaria de falar? O que a senhora acha que precisa, pode mudar? Assim? Eu não sei, não sei o que, não me ocorreu, mas... Eu vou pedir licença, vou deixar um instante vocês, meu filho, aqui com vocês. Não, com licença. A senhora vai voltar para cá? Não vou, não.